Já se passaram 2 meses desde que Alice deixou o escritório. 2 meses sem um julgamento sequer. Eu até recebi ofertas, mas não aceitei nenhuma delas. Ou melhor, pelo menos não até o dia em que aquela garota apareceu. 22 de fevereiro, 10:02 da manhã, Veríssimo Advogados. Essa hora foi bem específica. É. Por que eu ainda venho pro escritório todo dia? Não é como se eu quisesse trabalhar. Eu só quero ficar deitado, aproveitando o dinheiro que eu ganhei no último caso do espada. Você apareceu! What? Onde você estava? O julgamento da minha irmã é amanhã! Oi? Quem é você? Por algum motivo ela me passa uma vibe muito da Alice. Quem é você? Quem sou eu não importa! Só importa quem você é! A renomada advogada de defesa, Aline Sato! Oi, Oh. Isso é meio sem graça. Você não é Aline Sato, né? Bom, eu sou advogado também, mas eu não tenho aqueles melões. Quer dizer, eu lamento, mas a senhorita Aline Sato já... não trabalha mais aqui. Então quem é você? O cara do café? Eu sou Fênix Veríssimo, advogado de defesa. Veríssimo, Veríssimo... Espera aí! Você é o Fênix Veríssimo? Aquele do caso do assassinato do Senhor Espada? Bom, sim, sou eu, mas... Não foi o Eduardo que foi assassino... Não foi! Ufa, que alívio! Já é melhor que ninguém. Foi mal, mas eu não tô aceitando casos no momento. Mas você é o Fênix Veríssimo, não? Um advogado de defesa imbatível... Pera, eu tenho esse título? Olha, eu já disse, eu não estou aceitando mais casos novos. Eu sinto muito, mas será que pedir ajuda pra outra pessoa? Por favor! Não há mais tempo. Mas... Por favor, você tem que me ajudar. É a minha irmã. Oh, what? Alice? Não pode ser, pode? Não, não cresceu tanto assim. Tudo bem, eu vou ouvir o seu caso. De verdade? Nossa, muito obrigada! Meu nome é Emma Thiel. É assim que se fala? Eu sou investigadora científica. Investigadora científica? Legal, mas... Como que fala o seu nome? É Emma, não é? Então, você é uma investigadora científica? Aham, isso mesmo. Que foi? Tem algum problema? Não é isso. É que você parece meio... agitada, sei lá. Ou talvez só seja novinha demais. Novinha? Eu? Eu vou fazer 16 anos daqui a uns meses. What? Pera! 16 anos? Você é mais alta do que a Alice! E parece muito mais velha também. Quer dizer, um pouco mais velha. Eu me tornarei uma perita criminal oficialmente daqui a mais 3 anos, tá? O meu trabalho já está ficando bem conhecido. Na minha idade, não é por menos. Certo. E qual é a sua posição atual, então? Em termos jurídicos, eu acho que seria aluna do ensino médio. Mas eu estou pronta para fazer o meu trabalho. Na minha idade, não é por menos. Ok, mais uma futura especialista em treinamento. Eu já vi como isso termina, mas... Bom, desde você entendi. Você quer ser uma investigadora científica quando crescer? Como é? Mas fique sabendo que eu não sou uma criancinha, tá legal? Eu vou te provar. Eu só queria dizer que é muito bom ter um objetivo na vida. Mesmo um assim tão incomum. Eu acredito que uma investigação deve ser feita de forma científica. Ou cientificamente, como queira. Você concorda, não é? Claro. Essa menina tem entusiasmo pra dar e vender. Se investigarmos esse caso cientificamente, a minha irmã será inocentada com certeza. A sua irmã? E eu andei fazendo pesquisas, sabe? Eu estou desenvolvendo um novo método científico de investigação criminal. Eu te mostro quando estiver pronto. Eu mal posso esperar.
Bom, eu acho melhor eu ir ao centro de detenção e falar com a irmã dela. É, ela quer criar métodos científicos pra investigar, mas eu sou só um advogado, não um detetive, minha filha. Você vê que eu faço um pouco dos dois aqui nesse jogo. Tá legal. E aí, cadê ela? O que será que está incomodando a Emma? Ela ficou quieta de repente assim que chegamos. Bem igual a outra pessoa que eu conheço. Pensei em avisar que eu não queria visitar. Oh! Me desculpe, senhora! Mas é que a sua irmã... Sem desculpas. A menos que queira um aumento esse ano. Ou não queira, na verdade. Estou te ameaçando, senhor. Entendido, senhora. O que foi tudo isso? What? Pera, lado errado. A câmera tá pra cá. Oi, Luana. É engraçado. Eu podia jurar que havia mandado você especificamente não vir aqui. Ou será que a minha memória está falhando? Olha... Eu também não queria vir aqui, tá bom? Mas o seu julgamento é amanhã e você ainda não arranjou um advogado. Sou eu quem irá ao tribunal amanhã. Isso não tem nada a ver com você, Emma. Oh! Não é verdade? Senhor Veríssimo. Por que que ela me passa uma vibe muito estranha de uma boneca, cara? Ela parece um peixe morto por algum motivo. Eu não sei se são os olhos ou o rosto. Nós nos conhecemos. A Aline falou sobre você. Na verdade, eu ouvi bastante. Perdoe a grosseria, mas... No que a senhorita trabalha exatamente? O meu nome é Luana. Luana Thiel. Sou procuradora-geral de justiça desse estado. Uou! Você é a procuradora-geral? Mesmo, ela tem grana. Duas irmãs, uma na área de direito. Seria só coincidência? Emma, Luana... Digo, elas são que nem... É, não seria tanta coincidência assim. Algum problema, senhor Veríssimo? É, só um déjà vu, mas nada demais. Bom, eu acho que tudo que nos resta é falar com ela. O caso? Há uma informação que você precisa saber antes de qualquer coisa. Que informação? O suspeito do crime já confessou sua culpa. Hã? Espera aí! O suspeito... Ou melhor, a suspeita é... Sou eu. Eu cometi o crime. Então, senhor Veríssimo. What? Bom, pra começar, conte-me exatamente o que aconteceu. O crime ocorreu ontem, dia 21 de fevereiro, às 5h15. Específico? Estava no depoimento da testemunha. Uma testemunha que me viu claramente cometendo o crime. Que azar, não é? Meu Deus do céu! O crime ocorreu no estacionamento do subsolo no Ministério Público. O corpo foi encontrado no porta-malas do carro de meu subalterno. No Ministério Público, hã? Porta-malas do subalterno? Quanta consideração! Fui apreendida bem na cena do crime. Pega com a boca na botija, por assim dizer. Que maravilha. Só que não! Haha, piadas com só que não! Parece nem que estamos em 2015. Me fala sobre a vítima. Então, quem foi a vítima? Foi um investigador do departamento de polícia. Acho que o termo mais adequado seria inspetor. Inspetor? Pera. Morte por hemorragia. Ele foi esfaqueado uma vez no estômago. Por favor, não me diz que é o inspetor que eu conheço. Por você? Não foi morte instantânea, mas o ferimento foi fatal. Sei. Permita eu dizer isso mais uma vez, seu Veríssimo. A vítima foi um inspetor. Você sabe o que isso significa, não é mesmo? Sei, putz! O que foi, seu Veríssimo? O que isso significa? Significa que o departamento de polícia irá considerar a minha condenação como uma questão de orgulho. E vão usar todos os artifícios de que disponha eles para garantir ela. Esse caso só piora cada nova informação que eu escuto. É... Mas me fale sobre o seu nome, Luana. É um nome muito bonito, igual a você. Então você é procuradora-geral, hã? Exato.
Sou eu quem supervisiona todos os julgamentos realizados pelos promotores e procuradores daqui. Proporciono a eles tudo o que precisam para fazer seus trabalhos e gerencio por perto. Essas são as minhas responsabilidades, em suma. Em suma, bem relativamente. Mas sabe, estou um pouco surpresa. Achei que você reconheceria a procuradora-geral da região, seu Veríssimo. Na verdade, me parece absurdo você não reconhecer... Meu Deus, eu instantaneamente fiquei 200% vezes mais apaixonado por ela depois dessa pose que ela tá fazendo. O que é aquilo na mão dela? Ei, Luana? O que foi isso na sua mão? Isso aqui? Meu Deus, eu estou perdidamente apaixonado pelo rosto dela. Eu me cortei por acidente. Sabe? Quando esfaqueei a vítima. Cara, você é péssima com facas, hein? Mas eu entendo, eu também sou. Hã? Acho que eu não sou muito bom em ser assassina. Como é que eu vou defender um caso desses? Digo, é hora de mudar de assunto. Espera, ela era veterana da faculdade da Aline, não era? É uma ótima quebra de gelo. Você e a Aline frequentavam a mesma faculdade, certo? Estava alguns semestres à frente dela, não estava? Vejo que a Emma também lhe contou isso. Ora, por que eu não contaria? Eu arrastei do escritório dele até aqui no final das contas. Apesar de que ele não tem quase nada de comum com a Aline. Foi na faculdade de Direito. Eu estava no meu sexto semestre e ela estava assistindo a aula. Ela era diferente dos outros alunos. Diferente como? Ela era forte e faria de tudo para se tornar uma advogada de defesa. Tudo. E... deve ter sido isso que fez ela se sentir atraída por mim. Atraída? Ei, calma lá, eu não sabia disso. Atraída intelectualmente, ora. A Luana tirava maiores notas na sala dela na faculdade. Oh, era esse tipo de atração. Eu era a melhor dentre todos. Esse é o A mais deprimido que eu já vi saindo do Fênix. Eu também tô indo muito bem na escola, só pra constar. Não tem o mesmo tchan quando é a Emma que diz isso. Então, senhor Veríssimo. A música parou. Então o quê? Como pode claramente ver, eu estou confessando o crime. Eu acho que pode dizer com certeza de que não há como você aceitar esse caso. Ele é impossível. Mas Luana... Sem mais, apenas reticências. Por quê? Por que você está fazendo isso comigo? Você não pensa em ninguém além de você mesma. Eu já disse quão apaixonado eu tô por esse Sprite. Eu sei que você é inocente, Luana. Eu sei que é. Então, como você pode dizer que é assassina? Se eu te perder, eu não vou ter mais ninguém. Isso é triste. Eu... Luana... Eu te odeio! Como você pode odiar alguém com essa carinha? Senhor Veríssimo. Sim? Creio que nossa discussão tenha acabado. O resto... eu deixo em suas mãos. Então... quer dizer que você... está querendo que eu lhe represente no tribunal? Não se estresse com esse caso. Afinal, a sua cliente confessou ter cometido o crime. Acabou. Certo, eu farei tudo o que eu puder pra chegar ao fundo disso e provar que não foi você, sua esquizofrênica. Sim, a Luana admitiu ter cometido o crime, mas alguma coisa aqui não se encaixa bem. O olhar da Emma... tem alguma outra coisa por trás disso tudo. E eu vou descobrir o que é. Ou não! Desculpa, senhor Veríssimo. Hã? Pelo quê? Pela minha irmã. Ela não é sempre assim. Tá tudo bem, eu conheço outras irmãs teimosas assim também. Não, é só que eu achava que eu nunca mais teria que defender outro promotor na vida. Ela mudou muito. Antes ela era tão gentil e sorridente.
Todo mundo gostava dela. Sei... Perdão, mas é difícil de imaginar isso. Não é não! E o que houve com ela? Pra ser sincera, nem eu tenho certeza. Eu acho que ela... Não. Acho que não. Há um problema aqui que não pode ser resumido em uma explicação científica, não é? Que tal... Irmos dar uma olhada no estacionamento do subsolo do Ministério Público. Vamos! É! Aqui, então. Finalmente eu vou andar de um lugar para o outro por minha própria vontade. Lá no estacionamento. Um lugar novo. 22 de fevereiro, Ministério Público, estacionamento subterrâneo. Então esse é o estacionamento onde tudo aconteceu, hã? Parece que ainda estão investigando. É meio engraçado a minha primeira visita no Ministério Público ser dessa forma. E aí, galera? Força no trabalho aí! Ei, que... você tá doida? Ué, em 3 anos eles vão ser meus colegas de trabalho, afinal. Cumprimentar não faz mal. Na verdade, faz sim. Sabia que advogados não podem examinar cenas do crime? Caso não tenha notado, eu estou tentando não chamar atenção aqui. Arre! Tá achando que vai ficar na encolha, cabra? Oh. Cabra? Oh, what the fuck? Ah, mas olha só o que apareceu nas redondezas. Tô vendo que uma cabritinha se perdeu na fazenda e já tá fazendo arruaça. As pessoas precisam aprender a tomar rédea da zéua, cabra. Pera! Você é... O senhor Lampião? Senhor Lampião? Uou, what the fuck? Esse cara é louco! Lampião... Tá mais pra xerife do que cangaceiro e... Espero que seja pro meu próprio bem. Ele tá fazendo a barba com uma faca. Curta aqui, cabrita. Eu sei como se sente. Mas eu e minha camada chamo nossa mina de ouro. Tá me entendendo? Ouro? Este aqui é o nosso achado. Nossas terras. Carregadas de provas. Se a mão coçar pra mexer o que é da gente, você vai se ver comigo, cabra. Você já tomou uma chapuletada? Quer tomar? Eu nem sei o que é isso, cara. O que você tá falando? Então, reta daqui, xoxô. Boa andança, cabrita. Iha! Isso foi peculiar. Esse, cabra é amigo seu? Bom, mais ou menos. É um conhecido, inspetor. Que aparentemente acha que vive uma novela da época do sertão. tá legal, deixa ele lá, eu acho. Mais importante aqui agora. Tem muita coisa pra investigar, incluindo essa carteira aqui. É uma carteira. Ei, amigo, ô oficial! Ei, calminha aí. O que você pensa que está fazendo, seu veríssimo? Ué, eu achei que essa carteira no chão... Bom, eu tô entregando para as autoridades. Eu não acredito nisso. Hã? Isso é o básico do básico. Tudo achado numa cena do crime conta como prova. Sejamos científicos nessa situação. Enfia no bolso! O quê? De que ângulo é isso é científico? Pra mim só parece um furto. Isso é literalmente um furto, é uma carteira, mano! Pode ter dinheiro aí? O dever já me chama. Mesmo com tão pouca coisa. Vem cá, eu vou te ensinar um macete para examinar provas detalhadamente. Dá pra ver pelo brilho dos olhos dela que ela tava esperando pra explicar isso. É, dá pra ver que ela é bem animada assim mesmo. Tá legal, Emma. Eu vou te dar apenas uma chance, tá ligado? Eu tô tentando. Eu tô clicando, tá indo. Ah! Foi! Beleza, beleza. É o seguinte. Abre os autos do processo aí. Tá. Hã? Uou, what? Você precisa sempre examinar as provas com todo cuidado, sob todos os pontos de vista. Vamos lá? É hora de examinar todos os ângulos. Como assim? Meu Deus, isso é 3D? Que hora? Olha só, parece que tem uma pista aqui. Examinar só apertar enter. Tá. Esse é o futuro, galera. Esse é o futuro. Minha nossa! 3D nesse jogo. Eu não esperava mais, tá? O que eu faço aqui?
Eu tenho que ver o que é uma pista. Esse troço aqui tem que ser uma pista, não é? Tá mandando apertar... Quer dizer, ela mandou apertar enter, mas eu não... Eu tô apertando, não tá acontecendo nada. Oh, oi. Eu sou um estúpido, eu só tinha que apertar enter ali na lupa amarela. Isso é um crachá. Eu perdi muito tempo aqui. Sargento Bruno Bonfim. MAT 5 anos, blá blá. Viu só? E aí? A investigação científica, ela não é mega útil? Eu acho que sim, apesar de eu não enxergar o que tem de ciência nisso. Eu só olhei uma carteira. E fiquei um tempão procurando o que, que eu tinha pra fazer, na verdade. Só me complicou, Emma. Cachado Bruno Jutara os autos. Tá legal. Uhul. Incrível. Matrícula 58421892. Não se esqueça de examinar todas as provas que a gente encontrar, tá legal? Eu acho que eu preciso ficar esperto de agora em diante. Cara, eu posso fazer isso a partir de agora. Isso é irado. É muita tecnologia pra mim. Tá, vamos examinar alguma coisa por aqui. É por onde os carros saem. Acerta no chão faz parecer mais como uma entrada, sabe? Do que você tá falando? É nitidamente uma saída. Bem, talvez sejam as duas coisas. Meio que uma dupla função. Ahá, a teoria da relatividade. Quê? É, isso aí, Emma. Eu tenho que anotar isso. Ah, ei, sim, senhor Veríssimo. Talvez você saiba. A senhorita relatividade era portuguesa ou espanhola? What? Senhorita relatividade... Tenho certeza do que você tá falando. Isso foi tão estranho quanto essa placa aqui em cima. Olha só, uma sala estilosa com parede de vidro. Adorei. Deve dar pra ver o estacionamento todo de lá. Está escrito segurança. Será que é uma cafeteria? Pela aparência... What? É sério, o que que passa na cabeça dessa garota? Cafeteria, segurança. É, deve ser isso mesmo. Desculpa por desmerecer sua teoria, mas... Eu acho que é só uma sala de segurança mesmo. Eu não acredito. Ele é esperto mesmo. Olha só, eu tirei 9,7 na minha última prova de ciências. Bom que eu não tenho prova de bom senso. Ok, tá. Eu não posso ir pra lugar nenhum. Pra onde? O que eu faço agora? Eu sou um imbecil! Eu tinha me esquecido completamente... um celular. Eu tinha me esquecido completamente que tinha como deslizar a câmera. O que será que é isso? Ai, égua! Tô vendo que vocês não vão mesmo sossegar o facho até aí se embora, se cheira, tá? Ai, meu Deus, aí vem ele de novo. Ave Maria, o cangaceiro! Já falei que a gente já reivindicou tudo aqui, isso! É melhor vocês darem no pé, senão pode acabar levando uma peixeira no bucho! Meu Deus, não, tá maluco? Poderia só nos dizer uma coisa: de quem é o carro? Iha! Esse carro tá cheio de cavalo! Oxe! Mas não é essa bichinha que é esperta? Então, vocês querem saber quem é o cabra que monta o alazão vermelho, que carrega o corpo? Por favor! Tudo bem, meu cabra! Já tá na hora de filiar uma boia mesmo! Vamos pro Frag Moscas lá no 12º andar, na Procuradoria 1202. Pode até botar as mãos numa manguache. Procuradoria? Onde esse cara acha que tá? E ele é de que época, aliás? Não esqueça de pesquisar filiar boi, freguer moscas e manguaça. Eu acho que precisamos dar uma olhada na sala 1202 da Procuradoria de Justiça. É, seria uma boa. Mas não toque na lataria de jeito maneira. Pode fuçar aqui à vontade, mas não futucar no que é nosso. Certo, maravilha. Agora eu vou me embora. Iha! Legal. Talvez haja alguma pista por aqui, senhor Veríssimo. Ai, meu Deus. Mais gente. Tudo em ordem. Quem? A gente? Quem é dessa... Uau! Que história é essa? É sério que ela tá... Você tá vendendo uma marmita aqui? Na cena do crime? What the fuck? Olá, um meio a meio, não é?
Obrigada. E o senhor vai querer o quê? Eu? Meu Deus do céu. Saindo uma delícia crocante pro senhor. Obrigado. Que jeitinho interessante de se tocar um negócio. Essa área é proibida para pessoas sem autorização. Especialmente para visitantes. A menos que vocês sejam policiais. Olha, nós não somos mais. Você também não tem cara de alguém que tem autorização? Nossa, isso não é jeito de cumprimentar os outros. Sei que já foram os meus dias de rainha desembucha, mas... Desembucha? Oi? Quer saber? Eu tô meio cheia. Eu prefiro deixar pra comer isso mais tarde. Eu também tenho uma forte conexão com esse caso. Fiquem sabendo. Posso até dizer que as imagens estão gravadas na minha mente. Todos os segredos. Segredos? Querida, você não é a coruja mais esperta do bando, não é? Meu Deus, o cabelo dela, que maneiro. Estou falando do homicídio. Do inspetor que morreu esfaqueado. O quê? Oh, meu Deus, eu não esperava por essa. Uma testemunha que me viu claramente cometendo o crime. Caramba, eu não esperava por... Você é a testemunha que minha irmã estava falando? Por favor, rainha desembucha, conte-nos o que aconteceu. Como assim ele tá se rebaixando isso? O meu nome é Ângela Estrela. E é bom que não esqueçam. Ou antes que perceba, estará chorando aos meus pés. Sim, senhora! Credo, ela tá falando sério, meu Deus! O Fênix é muito grato, mas por ela, quem não seria? Quer dizer... Vamos conversar com ela. Eu troquei pro meu controle desde aquela vez a carteira, porque eu tava achando que o problema era no meu teclado, mas... De alguma forma, eu sabia. Ontem era um dia fatídico. Eu sabia que alguma coisa iria acontecer. Da mesma forma que eu sei que o especial do dia nas sextas é sempre salmão. Fatídico? Havia algum motivo pra ontem ser especial? Você é um advogado de defesa, não é? Já deve saber, então. Deve saber das ações ínfames dos malfeitores que viviam nesse covil de moralidade. Malfeitores? Promotores. Seres que mancham o bom nome dos inocentes sem qualquer escrúpulo. E ontem eles prestaram homenagem ao pior dentre eles mesmos. Premiaram o promotor do ano. Que absurdo. Então, o que ela está dizendo é que deve haver algum tipo de convenção de promotores ontem. Deve ter tido, quer dizer. Eu quase fui levada a temperar a refeição deles com um certo molho especial. Você guarda algum rancor pessoal contra promotores ou só quer envenenar eles porque é louca mesmo? Ou há alguma prova científica dessa maldade deles? Jovenzinha, se continuar me provocando, vai ver de perto porque eu era a rainha do desembucha. Cruz credo! O mais desumano deles. O mais maligno. Aquele que foi premiado ontem. Foi no carro dele que encontraram um corpo. Uma prova de que ele come marmitas cheias de maldade. Cara, alguém ainda duvida que ela é assassina? É mesmo? É mesmo o quê? Eu tô perdidinho aqui. É, eu não tô entendendo nada, mas eu vi que ela é do mal, mas ela é bonitona. Mas uma coisa está clara. Ser vendedora de marmitas não é fã de promotores. É, foi só isso que você conseguiu pegar essa conversa, Fênix. O que exatamente testemunhou, senhorita Ângela? Foi certamente um evento notável. Uma demonstração ao vivo de quanto a fúria de uma mulher é perigosa. O modo como Luana Thiel usou a sua faca foi tão... A sua raiva reluziu na lâmina, levando o inspetor ao seu triste fim. Foi uma cena e tanto. E você viu no momento que aconteceu? Ainda consigo ouvir o fatídico som da chama de sua vida se apagando. E os movimentos rítmicos da faca da Luana Thiel. Espera, a senhora conhece a Luana? É claro que conheço. É uma grande conquista se tornar procuradora-geral. Quantas marmitas de pecado ela deve ter carregado consigo nessa jornada? Ela sempre leva pouca comida nas viagens. Foi uma pergunta retórica. Mas,
Por que essa singela vendedora de marmitas saberia o nome? Essa singela vendedora de marmitas, não é, Fênix? Teve algum desentendimento com você, algum outro promotor, Ângela? Dá pra sentir uma certa revolta, sabe? Revolta? Talvez. Promotores são todos iguais. Quanto maiores são, mais podres eles ficam. Como uma sopa preparada com mexilhões de 10 dias. 10 dias que ela falou. Será que a senhorita Ângela esteve envolvida em alguma questão judicial no passado? Isso daria intoxicação alimentar na certa, sabe? Cientificamente falando. Realmente é algo próprio para a rainha do desembucha? What the fuck? Eu tô muito perdido nessa conversa. Eu pensava que ela era só uma vendedora de marmita, mas agora... Ela é a vendedora! Pode nos contar um pouco sobre você mesma, senhorita Ângela? Eu vendo marmitas aqui todos os dias. As melhores e mais fresquinhas trazidas diretas da Zona Sul. Por algum motivo, as marmitas são bem populares por aqui. Por que prepara a comida na hora em vez de importá-las? Senhorita, você disse alguma coisa? Não! Só especialistas na arte entenderiam. Bom, eu digo que só pode dizer quem já experimentou a marmita escondidinho, monstro. Deixa pra lá. Eu não sei se iria querer experimentar o gosto de um monstro, sabe? Enfim, eu venho aqui todos os dias. O meu namorado trabalha no setor de segurança aqui no Ministério Público. Ele é incrível, sabe? Ele é um segurança. Ah, então pra isso tem aquela sala. O seu namorado? Estão vendo aquela sala de segurança bem ali? Aquela com as paredes de vidro. Quer dizer, isso foi o Fênix falando. Eu vendo as minhas marmitas aqui e aproveito e dou uma passadinha lá. Aproveito? Parece que as marmitas são mais importantes do que o amor. Pois bem, vamos analisar cientificamente os dados que coletamos até agora. Senhorita Ângela, você vai vender marmitas, mas sempre com segundas intenções. Que análise útil. Só que não. Só que não. Tá, é isso. Essa é a senhorita Ângela. Pelo menos o que nós temos dela até agora. E aqui nós temos uma sala muito maneira. What? Tem um samurai de aço ali e uma roupa. Esse é o tipo de sala que fala, eu posso fazer qualquer coisa. É, nem falo. O cara deve ser rico aqui. Bem diferente da sua, devo acrescentar. Qual é? Obrigado pela parte que me toca. Ei, olha só. Tem um tipo troféu. Tem tipo um troféu aqui. Um troféu? Espera, esse escudo... Eu preciso muita cara de pau pra expor uma coisa dessas. O titular daqui deve ser um daqueles babacas super metidos. Ai, não, eu já sei quem é. Você realmente nunca se cansa de se intrometer, não é? Essa voz! Ah, ele! Há quanto tempo, Duduzão? E aí, cara? Eu devia suspeitar por aquela roupa naquele tom ali. Senhor Espada! Você conhece ele? Meu Deus! Minha voz meio que falhou ali agora. Claro que eu conheço! Eu sou o maior fã dele! A minha irmã me apresentou ele um dia e... Ah, é? A irmã dela é a procuradora-geral? Meu Deus. É! E o que o traz aqui? Como devem saber, eu tenho uma reputação de ser um babaca metido. Não! Eu disse... Não! É que o seu Veríssimo tinha... Ei! Não vai jogar a culpa em mim, hein? A gente só veio aqui para investigar um assassinato. Assassinato? Foi encontrado o corpo dentro de um carro vermelho cafona no estacionamento aqui, sabe? Esse seria... o meu carro. Algum problema? Eu tenho um problema. Qual é desse sorrisinho aí? O quê? O seu carro? Olha, eu estou impressionado com a capacidade dela de gritar. É, ainda mais às 2 da manhã. Cala a boca, Emma. Tá legal. E aí, Dudu? Quanto tempo? Vamos pôr o papo em dia, cara. Como é que vai? Eu poderia examinar o seu samurai de aço bem ali no fundo, né? Eu meio que tô curioso quanto a ele, mas...
Não. Vamos conversar primeiro sobre o caso. E depois a gente fala sobre ele mesmo. Então, o corpo foi encontrado no seu carro. Cara, você não tá com muita sorte nos últimos casos, né? Pode falar, você acha que fui eu, não é? Mesmo depois de tudo que você passou para me ajudar ano passado, eu ainda não estou tancando esse sorrisinho zoado dele, mas... Não, a gente não acha que foi você. Digo, foi a minha irmã que esfaqueou ele. Ah, espera, não foi ela também. Espere um instante. Então você é a irmã caçula da procuradora-geral? Sim, senhor. Emma Thiel. É um prazer conhecê-la de novo. Isso nem pareceu forçado. Ah, sim. Agora estou me lembrando. Você cresceu bastante. Devo admitir que também foi uma surpresa para mim. Eu nunca imaginei que meu próprio carro se tornaria cena de homicídio. É, você não tá com muita sorte, cara. Surpresa ainda maior. Foi eu ser forçado a provar a culpa de minha superior. Entendo. Realmente... Pera, repete isso aí. Luana Thiel é a Procuradora-Geral de Justiça. O cargo mais alto da instituição. Ela não pode acusar a si mesma. Portanto, eu serei a acusação no julgamento de amanhã. Senhor... Senhor Espada... É mais um caso pro Duduzão aí. A Procuradora-Geral de Cielo. Nós trabalhamos juntos pela primeira vez em um caso há 2 anos. Foi meu primeiro grande caso. É verdade, eu lembro disso. Há 2 anos eu nem era advogado ainda. Desde então eu sempre senti que ela esteve me protegendo. Parece que eu estava enganado. Enganado? Por quê? Quer dizer, eu sei que ela não é a pessoa mais carinhosa, mas eu tenho certeza que ela sentiu uma certa responsabilidade por você. Então, por quê? Por que ela esfaqueou um homem no porta-malas do meu carro? Por que você tá sorrindo desse jeito, cara? Não só isso, mas como ela fez isso com a minha faca? Oh, what the fuck? Senhora Espada, a sua faca foi a arma do crime. Cara, você tá todo ferrado aí, né? Especificamente a faca que ficava na caixa de ferramentas do porta-malas do carro. Ah, ok. Tá, então tudo bem. Eduardo? O que foi? Tem certeza que não foi você? Desculpa, foi mal! Poxa, nem sabe brincar. Seu senso de humor é muito de mau gosto, senhor Veríssimo. Ah, cala a boca, você nem é da nossa época, ou... Eu esqueci o seu nome, Emma. Tá. Vamos falar sobre ele mesmo, talvez. Pra ser sincero, é quase um milagre continuar aqui. Como assim? Rumores. Você ouviu os rumores sobre mim, não ouviu? Eduardo Espada. É difícil lembrar quando não circulavam rumores sobre ele. Provas falsificadas, testemunhas manipuladas, negociações ilegais. Graças a você... Graças a você, minha inocência foi comprovada no final do ano passado. Entretanto, alguns acreditam que eu sou responsável por esse incidente. O quê? Isso é loucura! Certas pessoas não precisam de muitos motivos para desdenhar das outras. Faz parte da vida. Não há como impedir. É, sinto muito. Mas... Alguns deles até me presenteiam com brinquedinhos como esse. Devem achar graça. Brinquedinhos? Um escudo de bronze? Deve haver alguma história por trás dele. Eu acho que sim, mas... Antes de tudo... Eu acho que eu tenho que girar ele em 3D, né? Só por curiosidade, que treco. Eu espero que tenha como girar ele em 3D. Tem um peixe gigante nele. Duana. Hã? Pode repetir, por favor. É o troféu de promotor do ano. Promotor do ano? É uma grande honra. Todo ano eles entregam esse escudo para o melhor promotor. Então, alguma queixa? Então, o peixe gigante é... Peixe promotor? Que brega, nem dá pra ser um R de rei. Não é um tipo de coroação. Não fui eu quem projetou essa coisa. Nossa, ele é muito brega mesmo.
O motor do ano é tipo o empregado do mês, só que mil vezes pior. Nem fala. Bom, pelo menos ele ganhou. Mas realmente, cara, parece um brinquedo de tão simples. Eu sei lá, pra onde que... O que eu faço agora? Eu tenho que examinar alguma coisa nessa casa, né? Olha, um tabuleiro de xadrez! É, blá, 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 blá. Isso com certeza não tem nada a ver com o caso, blá, blá, blá. Olha só, um peão, coitadinho, a cabeça dele é espetada. Lembra um pouco você, blá, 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 científica. Ser espada deve ser um exímio jogador de xadrez, que nem sempre isso, né? Tá. Ah, deixa eu examinar. Eu me lembrei no meio da conversa que eu poderia fazer isso, não é? Ah, nada. Eu tenho que... Ahá! Eu tenho que ficar atento agora quando a lupa fica amarela. Hey, dá só uma olhada. Parece que os nomes de todos os ganhadores anteriores estão gravados nela. Nossa, um deles aparece a beça aqui. Von Karma. Acho que deve ser estrangeiro. É provável que seja. Bom, seja lá de onde ele for, eu queria conhecer esse Von Karma algum dia. Quando ela diz assim, até o nome dele tem um certo charme. É, mas nós sabemos exatamente quem esse cara é e que ele não merece o menor tipo de admiração, não é? Tá, enquanto a faca, que ainda tá com sangue, é sério que ele nem sequer se deu o trabalho de lavar a faca? É, meio nojento ter o sangue de um estranho aqui. Talvez ele passe os finais de semana passando apertos na selva. Eu duvido. É, apertos na selva, eu acho que minha teoria de descascar maçã é mais plausível. Tá falando sério. Sempre imaginei ele como alguém que andasse por aí no ar livre. Mas que imaginação sinistra, é? Nem fala. É. Tá, eu acho que não tem nada de especial por aqui, então... Então, o que exatamente eu deveria fazer aqui? Apresentar... Ah, eu posso apresentar, né? Então, esse troféu pra... É a prova de que você foi o melhor do ano passado, não é? Eu dispenso esse seu sorriso sarcástico, Veríssimo. Eu perdi o dia inteiro de trabalho para receber essa... piada. Perdeu? Por quê? Eu tive que ir ao departamento de polícia para receber esse escudo quebrado. O departamento de polícia? Isso mesmo. Fica logo ao lado da delegacia, no centro da cidade. Você já esteve lá, não é? É lá onde o inspetor Gaspar trabalha? Se for, eu já sim. Tem uma coisa me incomodando quanto a esse escudo. Por que que ele tá quebrado? Que diferença isso faz? Tenho preocupações mais urgentes no momento. Sorrisinho estranho. Ah, tá bom então. Ele não parece dar muita importância pra esse prêmio. Se isso é bom ou ruim, eu não sei. Ontem foi um dia muito cheio no Ministério Público. Que tal a gente perguntar pra ele sobre o que aconteceu ontem? Por mim tudo bem. Ei, Spara, conta pra mim, vai. O que aconteceu no dia do crime? Pode nos contar sobre o dia do assassinato, que um corpo misteriosamente apareceu no seu carro. Foi o dia da limpeza anual aqui no Ministério Público. Limpeza? Junto com o departamento de polícia. Nós arrumamos todas as provas dos casos já resolvidos e chamamos isso de realocação de provas. Em outras palavras, se livram dos casos antigos. Ok. Ai, mais uma coisa. Foi realizar uma cerimônia no departamento de polícia. Há uma avaliação e premiações anuais para membros do Ministério Público e policiais excepcionais. E foi aí que você ganhou o escudo? Eu estava no departamento de polícia ontem à tarde. Voltei para cá às 5h12. Que específico, é! Pessoas como o Sr. Espada e eu nos orgulhamos bastante de nossa precisão, Sr. Veríssimo. Não, eu considero minha memória bem pouco confiável. A única coisa que eu confio é em provas concretas. Oh! Tá aí, então. Eis o bilhete do estacionamento do subsolo. O assassinato aconteceu por volta das 5h15. Então o assassinato aconteceu logo após o senhor chegar. O que foi, Veríssimo? Eu dispenso o seu olhar de suspeito, obrigado. Eu não fiz nada. Que isso? Com licença, senhor Espada! Ele está presente! Você tá olhando pra ele? Sou eu. O que houve? Senhor! Eu vim aqui por ordem do chefe de polícia, senhor! Trouxe o relatório, senhor! Relatório? O que houve? Acharam novas provas para o caso da Procuradora-Geral Ciel? Eu não tô gostando nada do rumo dessa conversa. Ciel, senhor! Não, não, senhor! Nenhum desses
tipo de nome, senhor. Nenhum desses nomes está no papel, senhor. Eu acho que o pavio do Eduardo se consumiu todo já. O pavio do Senhor Espada não é muito longo, não é? É, parece que não. Eu pensei ter feito um pedido bem claro para o departamento de polícia. Ou estou enganado. Eu preciso me concentrar no julgamento. Então não me tragam coisas sem relação ao caso. Senhor, mas senhor! Eu só estou seguindo ordem, senhor! Me mandaram entregar isso para o senhor, senhor! Eu não tinha conhecido nenhuma das particularidades. Diga-me o seu nome. Sei, senhor. Senhor. Rui Dalto, senhor. Oficial Dalto. Certo, oficial Dalto. Quero que você e o seu relatório estejam fora daqui. E boa sorte para conseguir aquele aumento mês que vem. Tadinho, cara. Mas, senhor, eu não sabia. Coitado, ele parece que... não veio no dia que distribuíram boa sorte e cérebros. Tadinho dele, espada. Veríssimo. Sim, senhor. Quer dizer, droga. Como pode ver, eu estou ocupado aqui. Você já pode se retirar. Vamos fazer o que ele mandou, senhor Veríssimo. É bom não brincar com a fera. A vítima é o inspetor do mesmo departamento que esse jovem policial. Vá para o departamento de polícia. Poderá buscar mais informações por lá. Valeu. Acho que ele finalmente se acalmou, pelo menos. Bom, é. O Spada pode estar calmo, mas eu não, porque esse caso, acreditem, eu já fui alertado por muita gente. Vai ser longo. Então, estejam comigo para os próximos episódios de Ace Attorney. Eu sei que vocês querem, tanto quanto eu, ver como essa série do primeiro jogo acaba totalmente. Então, é. Vamos ver como que esse caso se desenrola, um caso completamente inédito, que é especial, um caso adicionado depois do lançamento do jogo, depois de um tempo. Enfim, eu espero ver vocês no próximo vídeo. Muito obrigado por você que viu até aqui, eu espero que você tenha gostado. E obrigado também aos membros Phantom Thief, vocês conhecem eles, os populares Raito, Electric Power, Henrique Bento, André Pinheiro, Bruno Correa, Red Thunder, Dark e ao Pedro Pedra. Pessoal, obrigado por apoiar o canal e espero que vocês estejam gostando dos benefícios. A gente se vê no próximo episódio de Ace Attorney, Phoenix Wright. Quando a gente vai tentar colocar um sorrisinho na cara do Espada. Tchau, tchau.